Nesse vídeo de hoje, eu vou falar, gente, sobre a importância da contratação de uma assessoria, né, para obtenção de visto com antecedência, né, programada, com um período, sei lá, meses, talvez, né, semanas, meses antes da viagem, às vezes até um ano antes, né, dependendo do país que você vai, a importância da assessoria, primeiro, é para você saber todo o procedimento, né? Então, vamos lá, eu vou falar num geral aqui, é o seguinte, existem países que para a gente requerer um visto, né, a gente precisa de preparar uma série de documentos nos quais exigem traduções juramentadas, né, traduções públicas juramentadas, então precisa de um prazo para preparar essas traduções. Existem vistos que exigem documentos que vêm do país de origem, né, de um tutor ou de um sponsor, né? E aí tem que ser um documento original, ele tem que vir do país, então demora até chegar aqui, né? Pra gente apresentar o original, a repatriação consular. O americano, por exemplo, né? A antecedência para se contratar, ela é muito importante, por quê? A gente precisa de uma programação, de um agendamento, né? E dificilmente a gente consegue um agendamento muito rápido, né? Então, a pessoa precisa procurar uma empresa especializada com antecedência para se programar, para preparar a documentação. Com relação à documentação de renda, às vezes tem que apresentar, né, extratos bancários, então exige comprovar aí uma boa movimentação, num tempo mais próximo à aplicação do visto. Enfim, são uma série de detalhes que fazem total diferença numa aplicação de visto. E quem se importa e realmente deseja realizar esse sonho de viagem, né, principalmente em casos de lazer, de turismo, é muito importante que haja essa cautela, né, de procurar uma assessoria com bastante antecedência. Então, hoje, eu venho aqui para deixar esse recado para vocês, porque, inclusive, os agendamentos, né, para visto americano estão bem prolongados, né, e cada vez mais, não só, né, do visto americano, existem países que a análise ela é feita em 60, 65 dias úteis. Então, é o ideal procurar com bastante antecedência, né, para não dar problema nenhum na véspera da sua viagem. Viu? E aí eu deixo a dica de hoje. Procura com antecedência uma assessoria profissional.